pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Aqui quem tá falando é a Bianca. E gente, hoje eu quero gravar um vídeo para vocês mostrando todos os meus animais de estimação. Eu só tenho 3, mas eu logo vou ter mais. Então gente, espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, não esquece de se inscrever no canal. Um beijo, vamos lá pro vídeo. Gente, eu machuquei meu pé e tá doendo. E tem uma menininha que ela quer sair da caixa, né, dona Isabela, né? E eu chamo ela de Isabela porque o nome dela, ela tá dormindo. Ah, agora ela acordou com o flash. Mas eu vou pegar alface agora pra ela, né? Porque ela tá sem alface. E essa bichinha come alface. Eu não gosto de montar alface. Então, eu vou colocar vocês ali. Eu vou pegar, gente, porque eu tô gravando pelo YouTube. Então, não tem como eu pausar. Eu vou pegar essa folhona de alface pra ela, tá, galera? Você me... Que susto! Oi. Oxita! Vem aqui, galera. E agora vamos colocar alface aqui pra ela, né? Pra ela comer. Essa foi a minha primeira personagem. E vamos pros segundos, que eles são muito famosos. Vou tentar pegar. Aqui, vamos tentar pegar um ali. O Itaú tá dormindo. Itaú é esse, tá, gente? Vem, Itaú. Oi. Vem, filhos. Vocês acham que são o quê? Pra ficar desse jeito. Vou pegar sua pata, Itaú, se você não me obedecer. Gente, ignora esse barulho, porque eu vou estar tossindo. Olha lá, acordou. Ah, como que eu sou uma mãe boa? Esse daqui, gente, é o Itaú. O outro ali é Dakota. Esse daqui é Dakota. Tá, meus amores? Mas eu amo mais o Itaú, porque ele é mais esperto. Se eu deixar ele cair no chão, ele morre. Então, a minha vida. E aí, gente, eles colocam tudo isso daqui em cima, que é a ração. Você não vai andar, você vai ficar aqui. Não, dorme aqui, dorme. Fica assim. Tá bom, vai. Tchau, meu amor. Vai com Deus, vai com paz, vai com Deus te ajude. E você, Dakota? Vai ficar aí, né? Eu quero fechar agora. Como que eu fiz? Esses aqui. E agora vamos para o cachorro. Gente, isso daqui vai ser bem rapidinho mesmo, tá? Gente, arruma 10 inscritos aí, tá, gente? E vamos deixar o like, porque faz isso, ajuda o canal a crescer, não é verdade, Chita? Essa daqui é a Chitara. Ela tá brava. O que comigo? Nossa. Que câmera boa, hein, Chitara? Gente, eu vou pegar a bonequinha dela. Ó, a bonequinha. Ela vai, gente, ela pega a boneca. Aí eu pego essa e eu jogo. Aí ela vai lá pegar outra. Mas ela prefere a outra. Me dá! Ela é muito safadinha. Né, minha Chitara? Não é, Chitara? Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like. Não esquece de se inscrever no canal. Um beijo e tchau!